Uhul! Ipi! Fica aí, não se mexe, beleza? Então você é a infeliz que tá criando essa ilusão, não é? Pirralha infeliz. Ficar tirando com a cara dos heróis é o seu passatempo, é isso, né? Seus truques de criança não funcionam comigo porque eu não sou como os outros heróis que você conhece. Você está olhando pro número 1, o homem que vai ser melhor que o All Might quando estava no seu auge, Katsuki Bakugo. Eu tô te falando, você escolheu o cara errado pra provocar!